Habemos Papam. Estamos em direto do Vaticano, onde o novo Papa acaba de surgir à varanda da Basílica de São Pedro. O chefe máximo da Igreja Católica foi há muito aplaudido pela multidão. O Papa Francisco é argentino e vem substituir Bento XVI, um fraude. A decisão foi anunciada esta tarde quando saiu fumo branco pela chaminé da Capela Sistina. Por agora é tudo nesta reportagem direto. Peço desculpa, tipo, wow, just happened.